What? Eu sou o Vlad Oliver. Bem, eu já mostrei para vocês que nós tínhamos que apagar um polígono que estava sobrando lá. Eu apaguei a linha aqui, ok? E ficou faltando entender o que, que é que está acontecendo aqui, ok? Veja, o nosso... Vou vir aqui, isso aqui é sempre ruim de eu clicar, mas... Eu entendo que é o seguinte, vejam, é isto que está acontecendo. Ou seja, select, grow, select. Onde eu vou? Grow, selection. Aqui, ok. O que aconteceu? Eu coloquei demais. Delete. Ok? E a gente vai precisar reconstruir isso aqui via bridge. Ok? Tomem cuidado que isso aqui é complicado, assim é difícil, a visualização é um pouco difícil, ok? E a gente corre o risco de muito facilmente colocar essas plaquinhas em algum lugar que a gente não queira, ok? Aqui é... Opa, vejo que é difícil. Eu provavelmente cometi um erro aqui, se eu não der um Ctrl V aqui, pronto. Vamos ver o que aconteceu aqui. Parece que está tudo bem, ok? Veja, esta é a primeira. Lembrem-se do seguinte, nós não temos mais symmetry, ok? O que significa, isso aqui é outra coisa que é muito fácil da gente cometer, um erro muito comum, ou seja, você vai dizer assim, eu consertei, consertou. Não consertou tudo. Ok? Vamos puxar. Aqui tá puxando. Qualquer lado que você puxe, você vê que está errado. Select, grow, selection, delete. Ok? E vamos reconstruir o que está errado aqui. Bom, com isto, vocês devem achar, pô, mas o cara faz mais defeito do que constrói. Primeiro eu diria a vocês, alguma coisa errada aqui. Ctrl Z. Vamos primeiro passar onde está. Alguma coisa que eu estou vendo aqui, com dificuldade de visualizar aqui. Aqui para cá, aqui para cá, aqui para cá. Vejam que é bem fácil a gente errar o lugar para onde... Opa, aqui está bem difícil de... entender o que é o que aqui, veja. Aqui é tentativa de visualização, não é fácil. Ok? Vamos torcer para que esteja tudo bem. Parece que sim. Ok? Qual será o próximo passo? O próximo passo é o seguinte, nós vamos precisar estudar, ok? Com a nossa bonequinha finalizada. Ok? Ela não é mais um... Vamos até salvar aqui, save as, como avatar 32. Esta aqui é a parte final, ok? Ela já tem um mapa, como vocês estão vendo, e a próxima coisa que a gente vai fazer é entrar no BV UV Edit, ok? Ainda não é o momento de... Ele ainda está numa bagunça, não importa. Vamos voltar aqui, peraí. Standard, onde eu estou? Vamos tirar isso aqui, vamos deixar no... vamos voltar no BV UV Edit. Ele vai querer mesmo que eu... Vou ver aqui se eu consigo. Text to Image. Vamos fazer o seguinte, eu ainda estou apanhando, porque vou ser sincero com vocês, vou tirar o body, a marcação aqui. Ele nunca mais vai me apagar essas linhas aqui, mas não importa. Vamos dar um Open Texture. E no Open Texture a gente vai chamar a textura do nosso amigo... Ok. Aqui. Ela está aqui. Ok? Vejam que isto aqui é uma confusão generalizada. Eu estou querendo ver como é que eu apago isso aqui. Eu já tentei de várias maneiras. Vou tentar assim, ó. Acho que agora deve funcionar. Vamos voltar lá, BV UV Edit. Finalmente, ele apagou tudo. Eu não quero que ele tenha Open Texture.
Ele vai me dizer que pela quarta vez eu coloquei. Ah, onde é que está você? Texture. Isso aqui é muito engraçado, ok? Veja, agora sim. É muito engraçado pelo seguinte. A gente testa aqui. Normalmente, quando eu vou fazer um vídeo, eu testo antes, eu preparo antes o vídeo que eu vou fazer, etc, etc, exatamente para não ter essa surpresa. Ou seja, aqui, veja, com barra de rolagem, eu posso aumentar essa imagem. Essa imagem é uma característica aqui, então com ela eu vou poder meio que contar da onde está saindo aqui as linhas e de que forma elas vão ser produzidas. Vejam. Ele, por exemplo, faz um esquema diferente. Isso aqui é a perna, muito provavelmente o cilindro da perna vai inteiro, como vocês podem ver. Opa! Vou puxar para cá. Cilindro da perna, muito provavelmente em algum lugar, eu não sei dizer a vocês, aqui devem ser os dois pés, ok? Isso aqui é a parte frontal, do torso, aqui é a parte traseira do torso, isso aqui são as duas pernas, isso aqui são os dois braços, parte de cima, parte de baixo. Aqui são os dois olhos, muito provavelmente, e aqui as duas orelhas. Por que que eu estou fazendo esse estudo primeiro, esse estudo preliminar aqui? Porque ele vai me ajudar, primeiro, a entender como o nosso amigo João Souza fez o mapeamento, ok? E depois, uma vez feito o mapeamento, já a forma como ele dividiu, ok? Mas vamos fazer concordar ou não com essa forma aqui. Veja, ele apesar dele separar a orelha, ele separa a orelha bem próximo. Ele avança um pouco naquele grupo roxo que ele tinha aqui. Aqui, pelo visto, não, ele não mapeia o olho, como vocês podem ver. O olho está mapeado tudo de uma vez. Então, isso aqui, muito provavelmente, aqui são as sacolas da boca e aqui são os dois ouvidos, as duas orelhas que estão abertas. Por que que eu estou parando e fazendo questão de fazer esse estudo? Porque isto me agiliza muito o recorte. Eu não quero fazer o recorte errado. Como eu estou vendo aqui, ele usou. Não é comum fazer isso, ok? Até explicaria por quê, mas vejam, esta linha aqui, ele usou essa linha como recorte. Essa linha é essa aqui, ok? O que acontece? Para uma boneca simples, veja, o que eu brincaria com vocês são assim: todas essas 40 aulas que nós fizemos aqui, 40 vídeos de treinamento, eles serviram para a gente economizar 5 dólares, que é quanto custa essa bonequinha lá na Gumroad do João Souza, ok? Mas acontece o seguinte: algumas coisas são diferentes em termos de mapeamento. Por exemplo, é muito comum mapear por esta linha aqui, ok? E quando essa linha vai se aproximando, ela vai se aproximando aqui, veja, vai ser um lugar excêntrico aqui. Ela vem aqui e toma o lugar dessa linha aqui, ok? Isso aqui é um giro no braço. Vocês vão dizer, mas por que que isso aqui está mais limpo, tal, não sei o quê? Porque normalmente para animação é melhor, ok? Você vai ter uma torção, e essa torção aqui, isso aqui contínuo desse jeito, pode não gerar uma torção agradável na hora de animar, ok? Então o ideal seria que partindo daqui, essa linha viesse aqui para cá e viesse parar aqui, ok? Porque ela fica com a posição dela no lugar correto aqui, mas o que eu diria para vocês é o seguinte: vou mais longe. Eu usaria aqui embaixo, esta linha daqui, esta linha aqui embaixo, para esconder as junções no sovaco, ok? Então eu não usaria a linha de cima, ok? Caso eu fosse fazer uma peça única. Ele não fez dessa maneira. Como é que ele fez? Ele pegou, assumiu uma divisória aqui, ok? E assumiu uma divisória aqui atrás, ok? Então, para a textura não é bom, porque para texturização, porque vai ficar com uma emenda num lugar onde é muito visível, ok? O ideal seria uma emenda só e aqui embaixo, ok? Mas tudo bem. Como nós estamos praticando, ok? Eu não vejo muito problema de praticar dessa maneira, ok? E eu vou fazer o mapeamento desta maneira aqui, porque essa maneira me parece mais simples, ok? Então,
desse jeito, o que nós estamos fazendo realmente é estudar. O que eu posso dizer a vocês é o seguinte: eu não faço abertura de malha no Cinema 4D. E é um sofrimento fazer, mas nós vamos fazer por dois motivos. Primeiro, nós estamos criando processos iniciais aqui, e é para usuário de Cinema 4D. Então eu acho que é justo mostrar para vocês no Cinema 4D. Não adianta, daqui a pouco nós vamos parar essa bonequinha aqui, e nós vamos entrar no estágio de ZBrush. Aí no ZBrush a gente pode mover, pode intercambiar entre o material lá e aqui. E aí a gente pode usar o melhor dos dois. No caso, eu estou simulando que o usuário que está vendo isso aqui só tem o Cinema 4D. Então ele não vai querer no meio do caminho, no meio do caminho você usou o Reason One for 3D, ferrou a minha vida, porque eu só tenho o Cinema 4D. Então nós vamos tentar fazer nesse aqui, ok? Muito bem, eu já cheguei no meu tempo aqui, por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo, já com o começo do... o começo desse mapeamento aqui. Uma sugestão que eu dou para vocês aqui, caso vocês falem assim, ah, mas isso aqui é muito primário, eu queria um pouco mais de informação, não sei o que, não sei o que lá. Eu vou usar a própria Watt como referência. A Watt tem vídeos excelentes que foram baseados em tutorials do Camis Andrade, ok? Que mostram como abrir. Ele é o cara mais fera que eu conheço de abrir UV Map em Cinema 4D, ok? Então, aproveitem, vejam os vídeos, vocês vão aprender a fazer UV Mapping no Cinema 4D com esses vídeos que já existem na Watt. Em todo caso, nós vamos repetir aqui. Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.